Através do exame clínico e das orientações profissionais, fica mais fácil prevenir doenças e evitar problemas futuros com os dentes. O setor de saúde bucal em Andradas oferece gratuitamente os serviços de dentistas para toda a comunidade. Basta apresentar o cartão do SUS. De acordo com o supervisor Rodrigo, mais de 30 pacientes são atendidos diariamente, além dos casos emergenciais. É um grande avanço, né? Porque a gente sabe que os procedimentos odontológicos têm um alto custo, né? E muitas vezes as pessoas não têm condições de estar pagando um dentista particular, e principalmente dependendo qual for o problema do paciente, é caríssimo. Então a gente vê que atende muito a demanda da população, assim, diariamente são várias pessoas que passam por aqui, são bem atendidas e são referenciadas, né? Caso são procedimentos que não conseguimos resolver aqui, elas são referenciadas aí para o devido lugar. Davi teve dor de dente e aproveitou a oportunidade. Não ia ao dentista desde a infância e recebeu tratamento através do programa de saúde bucal. Acho muito bom, que não precisa pagar e também é um pouquinho mais garantido. Eu acho muito bom que as pessoas que não têm dinheiro não precisam pagar. Os dentistas ficam à disposição dos pacientes nesses locais: Policlínica Central, USB do Horto, Rio Negro, Campestrinho, Óleo e Gramínea. Para ser atendido, basta fazer o agendamento. Não há restrições de idade. A gente só faz uma ressalva em relação às crianças, que dependendo do jeito que elas se encontram, às vezes estão agitadas, estão com medo. Então, quando não consegue realizar o procedimento, o serviço, por esses motivos, elas também são referenciadas para a especialidade de odontopediatria, que tem um cuidado maior, é um tratamento específico justamente para crianças, para que consigam fazer aí o atendimento, caso a criança não deixa, né, tem medo do profissional e não consegue fazer aqui. Mas também, se for uma criança tranquila, que deixa fazer o procedimento normal, é atendida aqui também, não importa a idade. De acordo com o Programa da Saúde Bucal, os serviços oferecidos beneficiam a qualidade de vida do paciente. Quando o problema se agrava, as pessoas são transferidas para clínicas parceiras, que cobram valores abaixo de mercado, se houver necessidade de tratamento especializado. Aqui a gente faz o atendimento básico da atenção básica, que é a limpeza, a obturação, restaurações, dentro dessa linha. E caso precise de algum atendimento especializado, a gente tem dois centros de referência, que é a Septo, em Poços de Caldas, e tem a São Leopoldo Mandique, que é em Campinas, né, no qual os dentistas daqui encaminham, fazem um relatório, né, do porquê que estão encaminhando esse paciente. E aí a gente entra em contato com esses dois polos para estar agendando para o paciente, e a prefeitura fornece, né, o veículo para estar transportando o paciente. Nos dois polos, tanto na Septo quanto na São Leopoldo Mandique, tem alguns procedimentos que são pagos. Mas, assim, comparados com o valor de que pagaria no particular, é bem inferior o preço, é bem menor, né? Mas algumas questões como canal, prótese, algumas coisas têm um certo custo que a gente não tem muito conhecimento, que no ato da triagem, né, quando o paciente chega nesses polos, aí é direcionado, ele é instruído como que funciona. Mesmo com uma higienização bem feita, com escovação dos dentes e uso de fio dental, a visita ao dentista é primordial para tirar dúvidas e verificar se procedimentos são feitos de maneira correta. E quando dá aquela dor de dente inesperada, a solução é buscar a ajuda do profissional. Tem aqueles casos também emergenciais, né? Porque normalmente, às vezes, no dia a dia quebra um dente, amanheceu, está com um dente doendo, a gente não é algo inesperado, né? Então a gente também atende essa população, essa demanda
espontânea, caso aconteça alguma emergência, a gente também está preparado para receber, porque a gente sabe que dor de dente, quanto que é terrível, e não pode deixar para amanhã, né? Às vezes a pessoa nem consegue. Então, pelo menos o primeiro atendimento, mesmo que dê antes de muita demanda, se tiver muito lotado, às vezes não consegue realizar o procedimento inteiro, mas pelo menos um acolhimento, ver o que está acontecendo, abrir um dente se for necessário, ou passar uma medicação, até que a pessoa consiga vir num dia agendado. Para agendar, pode vir qualquer dia e qualquer horário. A unidade funciona das 7 da manhã até as 18 horas. Mediante cartão do SUS atualizado, o agendamento já é feito na hora, durante o dia todo.